Programa essencial dessa semana, gravado direto aqui do Salão Vila São Vito, onde está acontecendo a festa da Associação de Arquitetos e Engenheiros aqui de Americana. A gente vai ter também outras coberturas, muito bate-papo, um programa bem dinâmico e descontraído, como vocês já estão aí se acostumando. Não esqueçam de acessar o www.topessencial.com.br ou mandar um e-mail para a gente no programa@topessencial.com.br. Sua dica, sua sugestão é sempre bem-vinda. Então, vamos conferir o que está rolando aqui na festa no Vila São Vito. Uma noite hoje maravilhosa aqui, essa união de todos os engenheiros e arquitetos. Você atua como vice-presidente, a gente sabe que existem vários membros. Qual a principal função da associação hoje aqui na cidade de Americana e, na verdade, na região toda? Isso. Bom, a associação, a gente fica assim... Bom, para os engenheiros e para os arquitetos, a gente tem muitos cursos tecnológicos, né? Para a gente estar sempre se atualizando. E para a sociedade, os arquitetos e os engenheiros, a gente está sempre numa dinâmica constante junto com a prefeitura, né? Então, assim, estudando as leis, se os vereadores estão colocando alguma coisa, eles trazem para a gente dar uma olhada. A gente está sempre muito atento o que está acontecendo na nossa região, no nosso município, para ver o que realmente é viável, não é viável, contestando o que está sendo feito ou não, ou aprovando e colaborando da melhor forma possível. Na verdade, assim, um exemplo, vai ser construído um viaduto. Isso. Então isso é passado para vocês, vocês fazem essa análise dentro do conselho e depois vem a aprovação. Nem tudo eles passam, nem tudo, né? Tá. Tem muita coisa que a gente não fica sabendo, mas muita coisa é conversado, sim. Legal, bom. Eu vou liberar você porque eu sei que você está na correria e todo mundo te procurando. Obrigado, parabéns pelo evento. Obrigada. Muito sucesso, parabéns por essa coordenação aí na associação também. Obrigada. E muito sucesso, viu? Obrigada, Gilberto. Obrigada. Aqui do meu lado está a Lenita, pelo segundo ano consecutivo eleita presidente da associação. Uma pessoa fantástica, super divertida. Eu falei, vamos gravar logo, porque a gente estava batendo papo, o papo estava indo, a gente estava conversando e a gente estava a gravar. E como que é estar à frente dessa associação aí? Na verdade, segundo ano de presidente, mas ano que vem completa? 20 anos de associada na associação. Olha, então, que bacana. Quando eu comecei, assim, não tinha sede, era um lugar alugado. Hoje a gente está com sede. Hoje, a associação, a gente sabe que ela está em busca, acompanhando, trazendo essas novas leis. Tem alguma lei que está vigente, que vocês estão mais no auge aí para poder ter essa alteração? Porque a gente sabe que a função da presidente, além de dar dessa coordenação, é também essa busca, né? Isso. Uma situação que nós estamos correndo hoje é a valorização do profissional, tá? Então nós estamos com uma lei para sair, uma lei federal, que vai deixar de ser contravenção o exercício ilegal da prostituição e vai ser crime. Quero te parabenizar de novo, tá? Deixar você à vontade e desejar muito sucesso. Obrigada. E que você possa aí a gente acompanhar mais anos você à frente dessa associação, viu, Lenita? Agora nós vamos assim, né? No próximo a gente vai acompanhar mais de apoio, de apoio, né? Não, a gente já deixa já certo, a gente pode ser presidente uma vez e se reelege mais uma. Legal, legal. E daí a gente... Mas pode voltar depois, né? Pode, né? Pode, olha lá. Então, você fica atenta porque acho que você pode voltar. Lenita, obrigado, viu? Uma boa noite para você. Bom, antes de terminar esse bloco, eu quero dar um recado bem importante para vocês. A gente está aqui hoje gravando na Casa Bonita Interiores, que é uma loja aí que sempre está à frente, trazendo tudo que tem de novidade referente a móveis e decoração. E nesse final de semana, eles vão estar fazendo um outlet com descontos de 50% a 70% em móveis, decoração e objetos que tem aqui na loja. Eu vou lembrar vocês do seguinte.
Os móveis estarão expostos na Avenida Campos Salles, no número 1154. É um espaço criado só para esse outlet, sexta, sábado e domingo. Como, por exemplo, essa poltrona que eu estou gravando aqui, que ela está com 70% de desconto, gente. De R$ 1.407, ela está R$ 422. Toda a linha de decoração também, como essas peças que são disputadíssimas aí pelos arquitetos, com descontos aí de R$ 960, ela está R$ 480. E essa outra maior, que está de R$ 1.236 por R$ 618. Agora, então, a gente vai para um rápido intervalo e depois a gente vai mostrar mais dicas dos móveis e os objetos de decoração aqui da Casa Bonita Interiores. Estúdio Planejados está no mercado há mais de 2 anos, elaborando projetos de móveis planejados para sua casa ou empresa. Móveis 100% MDF e elaborado de acordo com o gosto do cliente. Além disso, oferece papel de parede, persianas, piso laminado e vinílico e também móveis em geral. E na compra do planejado completo de sua casa ou apartamento, ganha o revestimento do piso laminado. Estúdio Planejados, rua Dr. Cândido Cruz, 359, Centro Americana. Depois da gente presenciar esse vídeo maravilhoso, todo mundo assim, teve bastante gente que saiu até com o olho lacrimejando, né? Você é uma das mentoras desse vídeo, uma das criadoras. A gente pode denominar assim, Tina? É um trabalho com muitas mãos. Tem o passado, as pessoas que preservaram, tem as pessoas que acreditaram na gente e cederam, o Dr. Paine, as pessoas que guardaram fotos e que tiveram... Eu posso falar assim que eu fui uma guardadora. Tá. Por um tempo, esse trabalho começou há 30 anos atrás, quando nós começamos a captar imagens, passar telecinar os filmes, e eu comecei a copiar e guardar, e muitas promessas. Hoje eu estou concluindo um ciclo de promessa. Estou emocionada também, porque a gente prometeu para muita gente que isso seria entregue para toda a população. Legal. E está sendo hoje. Hoje vai ser entregue para escolas, para participantes, para a biblioteca. O crescimento e o ganho de informação que a gente teve com todas essas pessoas que falaram, com todas essas pessoas que deram um depoimento. O que representa isso para você, de poder trazer isso para a cidade e ficar também como um marco na história? Porque eu acho que é o único documentário que a gente tem hoje nesse padrão, nesse nível, né, Tina? Ah, eu acho que, assim, completo, assim, pelo tamanho dele e pelo que ele tem ainda. Para ver, tem, né? Porque essa é a parte 1. Tem bastante material sendo trabalhado também, sendo visto. O Dr. Humberto, ele gravava, porque ele queria que isso ficasse eternizado. O Tomás Fortunato, ele tinha uma paixão, ele falava, vamos fazer, vamos fazer, vamos fazer. E hoje eu estou até emocionada, porque tem muita gente que renasceu aqui. Exatamente. E que vai ficar, eu acho que o prazer da gente não é nem em construir, mas de poder colaborar em preservar e tornar eterno. Tem a visão da família, da época, do Miller Carioba, com toda a pompa. E depois tem a visão do morador, que guardou com orgulho aquele pedaço de terra que cresceu, viveu.
eu acho que ficou aqui um pouquinho do que a americana estava precisando. O orgulho de ser americanense. E as pessoas que tiverem interesse de ter acesso a esse documentário, Tina, eles podem procurar aonde de início? A produtora Gil Produções, que está de portas abertas para todo o material que as pessoas, porventura, queiram eternizar, guardar. A gente está lá classificando esse material com todo o carinho, com todo o respeito que a gente tem pelo material. Não vai ser usado indevidamente. Se essa rua fosse minha. Vamos colocar ladrilhinho por ladrilhinho e reconstruir esse passado para a gente ter mais orgulho no futuro do que é americana. Gil, 30 anos começando a quase a captação dessas imagens para transformar nesse documentário. E a gente sabe que você acompanhou aí o Tomás e foi captando tudo isso, foi entrevistando. Como que está sendo agora ver tudo isso produzido e pronto aí? Nasceu, né, Gil? Nasceu um documentário que o propulsor foi o Tomás, assim. Ele começou numa entrevista, que seria da família dele, através da Lei do Proac. É um projeto cultural que a empresa destina 3% do ICMS para o projeto cultural. Então, a minha produtora é uma produtora cultural. Legal. Então, eu aproveitei isso aí. E com essas três empresas, os patrocinadores nossos foram a Fatex, Papyrus e a ATA. E também faz parte, a gente viu no documentário, faz parte da história, não é simplesmente um patrocinador, né, Gil? Nossa, você viu os caminhões? Então. Você viu o Celso falando de para São Paulo, que eles passavam em Campinas, saía 10 horas da noite e chegava lá 8 horas da manhã. E estrada batida de terra, barro, e era um... Nossa! Então, isso é bacana, resgatar isso. E vamos falar, a americana tá precisando resgatar a história, né? Cadê a nossa história, sabe? E a história é cultura, a história é arte, a história é educação, né? Perdeu esse espaço de o que é americana, da onde veio a americana, como foi a americana. Raiz, né? A raiz, nossa, a gente tem aonde encontrar isso, né, Gil? Não tem. Então, você viu como nós focamos bem em Carioba? Porque ali começou tudo, cara. Todo mundo falava que Carioba era um paraíso. O que é aquilo, né? Era um outro mundo, era um verdade, outro mundo. Né? Primeira a ter o asfalto na América Latina. América Latina. Aqui vive-se bem. E repetindo caminha. A terra é dativosa e boa. Quem se plantando, dar-se-á nela tudo. Aqui aparecem em sua intensa vibração. Núcleo Industrial Carioba. Transformou a paisagem do Interland Paulista, voltando para o Brasil. É uma família. Carioba era uma família. E, na verdade, isso transformou essa americana que a gente tem hoje. É isso, né? Eles vieram trazendo toda essa base e hoje a gente tem essa americana que tem justamente por causa dessa base, né? Exatamente. Então, aí que é. Quem fundou a americana? E aí, foram os alemães, foram os escravos, foram os italianos, foram os americanos? Né? E aí, quem fundou a americana? Entendeu? Vamos ver no próximo aí. A gente, como cidadão americanense, a gente tem que agradecer muito você, a Tina, a toda a equipe. Exatamente. E para poder proporcionar, de ter proporcionado isso para a gente. Uhum. E continue trabalhando nessa cultura, que é o que hoje alimenta a gente e que muita gente sente falta, e acho que é o fator importante aí. Exatamente. E filhos, né? Quero que essa molecada assistam. As escolas assistam. Vou mandar isso para todas as escolas. Filho, se dá educação. Não se dá dinheiro, dá educação. Tá? É isso que a gente está precisando. O Brasil precisa disso. Encerrando esse bloco, como eu prometi para vocês, a gente apresenta agora os descontos da linha de decoração.
O Outlet que acontece esse final de semana na Casa Bonita Interiores, lembrando que não é aqui na loja o Outlet, tá? Vai ser na Avenida Campos Salles, 1154, que é um espaço assim criado exatamente para essa mega liquidação, vamos chamar assim, da Casa Bonita. A gente tem vaso, tem abajur, tem objetos de decoração e falando também de móveis, como essa poltrona que a gente vê, linda, com detalhes em couro, que está com 50% de desconto. A gente vai para um breve intervalo e volta já já. Estúdio Planejados está no mercado há mais de 2 anos, elaborando projetos de móveis planejados para sua casa ou empresa. Móveis 100% MDF e elaborado de acordo com o gosto do cliente. Além disso, oferece papel de parede, persianas, piso laminado e vinílico e também móveis em geral. E na compra do planejado completo de sua casa ou apartamento, ganha o revestimento do piso laminado. Estúdio Planejados, rua Dr. Cândido Cruz, 359, Centro Americana. Michele, que é a supervisora de marketing aqui da loja Cassiumara e que idealizou esse evento aqui em comum acordo com toda a equipe, que é um chá da tarde. Explica um pouquinho pra gente, Michele. É uma forma da gente receber com mais carinho as nossas clientes. A gente acabou de receber coleção de moda, a gente está recebendo coleção para casa, então a gente aproveita a oportunidade, um dia mais tranquilo e recebe de uma forma mais calorosa. Então tem a Isis hoje presente, que pode dar essa consultoria mais próxima, né? Então ela pode conversar, pode indicar, sem dizer que a gente tem toda a equipe que faz o atendimento bastante personalizado também, né? Então é um dia de aproximação. Legal. A gente sabe que hoje a Cassiumara, ela tem várias lojas aqui na cidade, em Limeira. E essa loja que a gente está hoje, que você está realizando esse evento, ela é uma loja focada mais em moda, é isso? É, aqui a gente tem uma das maiores variedades de moda, que é a loja da rua José Bonifácio. Então, ela tem um setor de moda bem maior, mas algo que está crescendo muito aqui é o de lingerie, que também é moda. Porque hoje, o que chega de peça de moda, às vezes você fica na dúvida, como é que eu vou compor isso? O que, que eu vou usar por baixo? Então, algo que a gente tem agregado muito a essa moda é o setor de lingerie, que aí a mulher sai bonita por completo. Parabéns por esse trabalho que você está realizando aí junto à loja Cassiumara, viu? Obrigado por proporcionar esse espaço para as clientes e para a gente e receber a gente sempre com muito carinho e muita atenção. Muito sucesso, viu? Foi um grande prazer ter vocês aqui. Parabéns pelo programa, tá lindo. E a gente quer que vocês estejam também cada vez mais presentes dentro dos nossos eventos e das nossas lojas. Com certeza. Obrigado, viu? Tira uma dúvida antes. Qual a diferença entre consultora de moda e consultora de imagem e estilo? A consultora de moda, ela tende a lidar mais com a moda mesmo, tendências, o que está sendo dentro da primavera, verão, outono, inverno, e ela especifica e mostra as possibilidades de como usar aquela tendência. Legal. A consultora de imagem e estilo, ela aprofunda mais isso. Ela vai desde a identificação de estilo da pessoa, se aquela roupa é viável para ela, dentro do estilo de vida dela, dentro do formato de corpo. A gente não impõe só uma condição estética, é uma condição de aceitação do estilo, rotina da pessoa, se aquilo para ela trabalhar no dia a dia é funcional. Legal. E se tem a ver com a personalidade dela. E aqui hoje na loja Cassiumara,
você está dando essas dicas, então as clientes vêm, elas perguntam para você. E você separou aqui alguma coisa que você foi pegando peças do cabide e foi montando algumas ideias. Isis, fala um pouquinho para mim. Esse primeiro look aqui que você separou, explica assim, para a gente poder entender um pouco a ideia, a proposta. Tá, aqui a gente está falando de moda, legal, na ocasião, né? Legal. Que é para mostrar que a Cassiomara tem já o que é uma tendência, o que é tendência de moda. Que é uma das opções é o fluorescente, as cores fluorescentes estão voltando. Uhum. E para eu dei uma sugestão, para você sofisticar, não deixar tão viva, tão intensa a cor, você mistura com o tom pastel. Legal. Que ele deixa mais sofisticado, quebrando a luminosidade forte do fluorescente. Aqui eu estou fazendo uma sugestão que na própria blusa já tem, as listras e floral, que está tendo uma combinação por cores. Né? Então, legal, ela é mais harmônica, você aceita mais fácil. E aí eu sugeri colocar com um shortinho pink, que já vem com uma cor totalmente contrária da blusa, mas que também é uma cor de alto contraste, assim como o branco e o preto, são muita luz e pouca luz. E por último, a gente tem aqui uma peça que já está um pouquinho mais sofisticada, é com um acessório. Eu peguei uma blusa com estampas também, bem gostosa, verão, com folhagens, coqueiro, num tom pastel. E conciliei com uma saia que vem numa outra tendência bem forte, que é o telado. Bom, vocês perceberam que não é fácil, né, a moda, mas também não é complicado. Mas sempre que tiverem alguma dúvida, podem escrever lá para a Isis, manda um recado lá para ela, que ela vai atender vocês. Ou então vem aqui também na loja Cassiomara, que eles sempre estão proporcionando esses eventos e as próprias consultoras e as vendedoras podem dar essas dicas para vocês. Aqui ao meu lado, nessa tarde deliciosa aqui na loja Cassiomara, está a Kaki. Kaki, a gente sabe que você é conhecida com esse apelido carinhoso de Kaki, mas na verdade você tem um nome que muita gente não conhece, né? Verdade, viu, Jô? É Cassiomara. Você tem o nome Cassiomara? Tenho o nome Cassiomara. Eu sou a primeira neta e eu levei o nome das minhas três tias do lado do meu pai, que é a Cacilda, a Cida e a Mara. E eu fui a primeira neta e a minha querida avó pediu para minha mãe, coloque o nome dela, Cassiomara. E minha mãe, com muita humildade, e aceitou, e eu acho que foi uma bênção, uma honra para mim. E como que é para você ter esse nome, Cassiomara, e o relacionamento com as pessoas, quando você fala isso para as pessoas, e como que é isso para você? Você falou que é um orgulho grande, né? Mas como que as pessoas até entendem isso? Não, em primeiro lugar, quando eu falo que eu sou a Cassiomara, é ela, sabe? Então, eu fico um pouco assustada. Sim. Quando eu falo o meu nome, porque eu a Cassiomara aqui, tanto em Americana como nacionalmente, ela é uma empresa. Sim. Então, e eu sou uma pessoa física. Aí o que acontece? Quando eu falo o meu nome, eles juntam, associam como empresa. Então, se eu dou um cartão meu, eu aceito cartão empresa. Entendi. Se eu vou fazer no telefone, alô, bom dia, Cassiomara, bom dia. Quem tá falando? A Cassiomara. Não, bem, eu quero saber o seu nome. Você hoje é uma auditora da loja toda. Isso, eu sou uma auditora. Então eu faço uma conferência dos produtos que estão na Cassiomara. Então tem algumas peças que às vezes constam, outras que não constam. Então eu tenho que fazer uma auditoria para a diretoria. Entendi. Tá? Tanto para os gestores, para a diretoria, eu tenho que prestar essa conta. Legal. E hoje, gente, olha, é capaz de acabar ficando marcado no programa a gente bater papo com o pessoal na cama. Essa linha que a gente está vendo aqui é uma linha nova, que está fazendo um sucesso absurdo, né? Muito grande mesmo. Isso daqui é um percal, ele é um percal especial, com uma nova tecnologia, Illusion. Não, é uma delícia. Para quem gosta de cachorro, então não tem como, né? E é uma delícia. E o fio também, né? A textura dele é muito aconchegante, né? Muito boa mesmo. Nossa, nós saímos agora de uma feira em São Paulo, foi um sucesso.
Um legal. Sucesso muito grande, essa nova coleção. Essa coleção está maravilhosa. Cassilmara, não vou te chamar de Caqui. Cassilmara, foi um prazer conversar com você. Adorei, tá? É, e vocês fiquem atentos aí no programa Essencial, porque eu já estava aqui antes conversando com ela e a gente vai trazer toda semana aí uma dica diferente, um produto novo que está sendo lançado na loja e ninguém mais do que ela que vai passar isso para vocês. Obrigado, um beijão, muito sucesso e parabéns por tudo. Muito obrigado, viu? Sucesso para o seu programa também. Tá? Obrigado. Estamos encerrando mais um programa Essencial. A gente viu nesse programa a importância da Associação dos Arquitetos e Engenheiros aqui da nossa cidade, que estão sempre preocupados com todos os trabalhos. Falando em cidade, o documentário realizado pela Gil Produções, mostrando da onde a gente veio, né? Eu acho que isso é muito importante para essa criançada nova que está vindo aí saber a essência de Americana. E Americana é uma cidade com tanto comércio, com tanta indústria. Ninguém melhor do que a Lojas Cassilmara para apresentar essa coleção aí maravilhosa que está vindo. E por falar em maravilhoso, a gente está aqui na área externa da Casa Bonita Interiores, que vai realizar o Outlet nesse final de semana. Toda a linha externa de móveis, poltronas, espreguiçadeiras também vão estar com desconto lá no Outlet, que vale a pena vocês conferirem. Eu quero agradecer, mandar um abraço para todo mundo e uma boa semana.